Oi, gente. Essa semana deu o que falar. Neila Torraca, ator global, pela primeira vez falou sobre o marido, o também ator, diretor atral, escritor Ed Botelho. E muita gente passou a pesquisar. Como assim? Quem é esse cara? Nunca soube que o Neila Torraca fosse casado. Pois é, Ed é diretor atral, já trabalhou com o Ney em várias peças, com atriz como Tássia Camargo, como Diogo Vilela, e é super conhecido no meio artístico. Ney já foi casado com mulher lá nos anos 80, início dos anos 90. Eles estão juntos desde 1995 e muita gente que é fã do ator não sabia. Nessa entrevista ao jornal Globo desse fim de semana, Ney falou sobre a relação com ele. Não me arrependo de não ter tido filhos. Até cogitei uma época, mas pensei melhor. Ah não, vai começar de novo toda essa história de encontrar uma vaga para uma criança em pensão? Vivo com uma pessoa maravilhosa, grande companheiro, amigo e bom ator, que é o Ed Botelho. Bom, se você não sabia que o Neila Torraca é gay e é que é casado há quase 30 anos com o ator Ed Botelho, fica sabendo agora. Claro que a gente deseja felicidades para você e também para o Neila Torraca. Bloco Social Notícias, um beijão. Tchau, tchau.